Palavras diárias de Deus. Jeová é o nome que assumi durante minha obra em Israel e significa o Deus dos israelitas que pode se apiedar do homem, amaldiçoar o homem e guiar a vida do homem. O Deus que possui grande poder e é cheio de sabedoria. Jesus é Emanuel, o que significa a oferta pelo pecado, que é repleta de amor, repleta de compaixão e que redime o homem. Ele fez a obra da Era da Graça e representa a Era da Graça e só pode representar uma parte da obra do plano de gerenciamento. Isso significa somente Jeová é o Deus do povo escolhido de Israel, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus de Moisés e o Deus de todo o povo de Israel. E assim, na era atual, todos os israelitas, exceto o povo judeu, adoram Jeová. Eles fazem sacrifícios a ele no altar e o servem usando vestes sacerdotais no templo. O que eles esperam é a reaparição de Jeová. Somente Jesus é o Redentor da humanidade. E Ele é a oferta pelo pecado que redimiu a humanidade do pecado. Ou seja, o nome de Jesus veio da Era da Graça e veio a existir por causa da obra da redenção na Era da Graça. O nome de Jesus veio a existir para permitir que as pessoas da Era da Graça renascessem e fossem salvas. E é um nome específico para a redenção de toda a humanidade. Assim, o nome de Jesus representa a obra da redenção e denota a Era da Graça. O nome Jeová é um nome específico para o povo de Israel que viveu sob a lei. Em cada era e em cada estágio da obra, meu nome não é infundado, mas tem um significado representativo. Cada nome representa uma era. Jeová representa a Era da Lei e é o título honorífico pelo qual o povo de Israel chamava o Deus que ele adorava. Jesus representa a Era da Graça e é o nome do Deus de todos aqueles que foram redimidos durante a Era da Graça. Se o homem ainda deseja a chegada de Jesus, o Salvador, durante os últimos dias, e ainda espera que ele chegue à imagem que ele tinha na Judéia, então todo o plano de gerenciamento de 6.000 anos teria parado na era da redenção e não poderia ter prosseguido. Os últimos dias, além disso, jamais chegariam e a era jamais seria encerrada. Isto se dá porque Jesus, o Salvador, é somente para a redenção e a salvação da humanidade. Assumi o nome de Jesus para o bem de todos os pecadores da Era da Graça. Mas não é esse o nome pelo qual porei fim a toda a humanidade. Embora todos, Jeová, Jesus e o Messias, representem meu espírito, esses nomes apenas denotam as diferentes eras de meu plano de gerenciamento e não me representam em minha totalidade. Os nomes pelos quais as pessoas da Terra me chamam não podem articular todo o meu caráter e tudo o que sou. Eles são meramente nomes distintos pelos quais eu sou chamado durante diferentes eras. Assim, quando a era final, a era dos últimos dias, chegar, meu nome mudará novamente. Não serei chamado de Jeová, nem de Jesus, e menos ainda de Messias. Mas serei chamado de o potente próprio Deus Todo-Poderoso. E sob tal nome, porei um fim a toda a era. Já fui conhecido como Jeová. Também já fui chamado de Messias. E as pessoas no passado me chamaram de Jesus, o Salvador, porque elas me amavam e respeitavam. Hoje, porém, não sou o Jeová nem o Jesus que as pessoas conheceram nos tempos passados. Sou o Deus que voltou nos últimos dias. O Deus que encerrará esta era.
Sou o próprio Deus que se ergue da extremidade da terra, repleto de todo o meu caráter e pleno de autoridade, honra e glória. As pessoas nunca se envolveram comigo, nunca me conheceram e sempre foram ignorantes do meu caráter. Desde a criação do mundo até hoje, nenhuma só pessoa me viu. Este é o Deus que aparece ao homem durante os últimos dias, mas que está oculto entre os homens. Ele reside entre os homens, verdadeiro e real, como o sol ardente e a chama flamejante, cheio de poder e transbordante de autoridade. Não há uma única pessoa ou coisa que não será julgada por minhas palavras, nem uma única pessoa ou coisa que não será purificada pelo fogo ardente. No fim, todas as nações serão abençoadas por causa de minhas palavras e também esmagadas em pedaços por causa de minhas palavras. Dessa forma, todas as pessoas durante os últimos dias verão que eu sou o Salvador que retornou e que eu sou o Deus Todo-Poderoso que conquista toda a humanidade. E todos verão que já fui a oferta pelo pecado para o homem, mas que nos últimos dias eu também me torno as chamas do sol que queimam todas as coisas, bem como o sol da justiça que revela todas as coisas. Essa é a minha obra dos últimos dias. Eu assumi esse nome e possuo esse caráter para que todas as pessoas possam ver que eu sou um Deus justo e o sol ardente, a chama flamejante, para que todos possam me adorar, o único Deus verdadeiro, e para que possam ver minha verdadeira face. Não sou apenas o Deus dos israelitas e não sou apenas o Redentor. Eu sou o Deus de todas as criaturas nos céus, na terra e nos mares.